buraco tão grande porque... Viu, meu primo? Foi um camaleão aí pra nós. Mais gato não, mas camaleão, viu? Eu tô achando, viu? Dentro do medidor, viu? Tira a cabeça, tira a cabeça, tira a cabeça. Gato não, mas camaleão nós estamos achando, viu, gente? Olha, galera da inspeção. Tamo junto.